Mas não está aí nada já? Ai, não. What? O que é que se passa aí? Eu não vejo nada. Não é nada. Oh, ok, vocês meteram a cena invisível. Oh, there it is. And now you can see it. Oh. Yeah. Yeah. I need to hit it. Oh. It's safe in the middle. Quase. It's gonna kill us eventually. Okay. Oh god, quem é que vai primeiro? I think it's me. O Pedro também está aqui. Ninguém passa crouch, ninguém passa crouch. I live! The guy is the winner. Hello. Alá, Rockman. Alá. Oh shit! Hello, Chris. Oh god! E depois meti-lhe um countdown timer e depois ele largava. Oh my fucking god. Tentarem proteger-se. Metiam-se dentro de pods, estás a ver? Não sei o que é que são pods. Isto. Yeah, you do. You know what a pod is. Ah, já sabia. Yeah. Oh my tipo, god. Eu metia tipo ecrãs por todo lado a fazer a contagem decrescente e depois eventualmente aquilo explodia e tipo iluminava toda a gente. Tipo, matava toda a gente no servidor. Yes. Christopher. Yes. Come over here. Where is here? It's right behind you, Christopher. It's oh my fucking god. What? Boom! Just okay, it was a prop. It's just, yes. And when I find you, try to be exploded. Oh my god. Eu nem vi. Não tens invisível. Não, estava dentro do chão. Um bocadinho. Fail. Noob. Shit, son. Oh my god! You cannot control it! You cannot beat me. There is only one way to beat a drive prop, and that is to kill the person that's driving it. Where in the fuck yeah, are you? Does it for the no clutch? No. Meu, isto é tipo prop hunt versão extrema. Prop hunt. The prop will kill you. Não, meu, do estilo nós temos de procurar o nosso. Obrigado. Dead. Oh, so dead for the win. Meu, isto é para trás. You have to find me and I'll show you. I'll show you my explosions. That's pretty much it. Oh, gonna go. Oh boy. Oh, Christopher, finally. Oh yes. You're the real MVP. You could have clubbed it. Dude, this is so gruesome. Ele tá tipo é sangue na parede e a cabeça dele tá colada. Oh, dude. I love it so much. Blood everywhere. That's also, okay. Oh boy. I got him anyways by spamming enter. It worked. Eu não ia filmar uma cena. Meu! Ninguém está committed a fazer isso. Carrega no botão da câmera. I don't know what I need to do. Meu, não, esta filmagem não é que eu preciso. Tipo um gajo todo marado, entendeu? É que as animações são bem derpes. He's hitting me, he's gonna kill me. Yeah, there it is. Eu tenho que meter-te à frente. Meu, olha as animações. Eu matei-te os turnos de selos. Isto não. I can stop. Alright, Pedro. Eu não fiz nada. Pedro, I'm ready. Alright, espera, primeiro falta gravar a minha parte. É só desligarem os microfones. Ready? Go! Action. Isto ficou bem drunk. Take 2. Espero que tenha que dar mais aqui. Anda lá. À frente. Não brinco. Ok. Assim. Yep. Espera. Mete lá. Mais para a frente. Ok. Está bom. Espera. Estou a tentar assim. Ok. It's good. 3, 2, 1. Action. Espera. O que vocês querem fazer mesmo? É só entrarmos os dois no mesmo
Tentem caminhar, tipo os outros em balance. Espera. E assim conseguem passar. É. Vamos andar. 3, 2, 1, go. Ok, agora já estás na posição certa para fazer tudo isso. Não há tipo armas que sejam mãos só? Ou preferem mesmo tipo armas? Nós estamos com as armas para. Porque andamos atrás dos mãos. 3, 2, 1, go. Perfeito. Ok. Yeah. E agora falta tipo uma câmara. Apontada. Time! New record! Yeah, this is a masterpiece. It's. I call it. TNT on the carpet. Pois para ti é tipo um quadro. Yes. Psychedelic. Check this one out. Oh, that's a trick for my size. Yeah. Oh, sorry. Ow, you poked me with it. I don't know if you can see what's happening to the car. Yes, the same kick does all that. Oh my god. Still lindo. Eu caibo. Pera. Estou um bocadinho para o lado. Tu estás em cima, isto é lindo. Beep, beep. O que queres? Thank you. Well, no! Good job. Oh, yes! Vá lá. Yes! Está excelente. Está quase. Oh my god, look at this car. Estás com derpy. Meu, não parece. É mesmo. It's the I get it. It's the fat car. There's no more. Meu, yeah. Okay. Nóbrega, pick me up. Put me in your pocket. Okay. Nóbrega, fete-me maior. Deixa-me apanhar. Oh, it doesn't let me pick you up. This is really professional. There's no way. Okay, I'll remove all. No! Isto foi sem querer. É que eu para carregar no capa. Carrego no ando na. Não me pedem. They're all gone. They're all just gone.